eternidade eu sei que me acompanha. Todos os dias da minha vida, Senhor, eu sei, nos teus banquetes de amor. Cadê você? Faz um sinal com a sua mão. Obrigada, Senhor, aqui. Obrigada, Senhor. Eu quero dizer você que está aí online também. Sabe, na conferência de mulheres, eu recebi um testemunho. Uma mulher disse, quando você disse problemas de coluna, eu estava em casa e eu tinha travado toda a minha coluna de manhã, estava na cama. Mas você disse, Juliana, problemas de coluna. Eu dei um salto e eu comecei a dançar na minha casa e eu fui completamente curada. Ei, receba aí agora mesmo alívio, refrigério, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, todo problema gastrointestinal, fora daqui, agora mesmo, em nome de Jesus. Sabe, eu ouvi como um estalo, como que um osso crescendo, entrando no lugar. Sabe, eu tive essa experiência muitos anos atrás, e eu vi um pé crescendo, uma perna crescendo, 10 centímetros na minha mão. E eu tenho essa mesma sensação agora mesmo, como de um estalo. Ossos entrando em ordem. Ossos entrando em ordem. Ossos entrando em ordem. Ossos entrando em ordem. Agora, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Porque Ele está vivo, querido. Porque Ele está vivo. Porque Ele está vivo. Porque Ele está vivo. Ei, porque Ele está vivo. Quanto maior tem essas trevas, mais a luz vai brilhar. Mais a luz vai brilhar. Mais a luz vai brilhar, querido. Ei, aleluia. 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 Ah, se você tinha algo para checar no seu corpo, faz isso agora mesmo. Se algo doía, não dói mais. Faz assim pra mim, ó. Sou eu. Aleluia. Ah, talvez você tá já pensando aí, mas ela não falou qual era a minha enfermidade. Querido, o poder de Deus tá aqui pra curar. Ponto final. Receba. Receba. No banquete de amor. Sare. Foi conquistado na cruz. E por que acontece cura no nosso meio? Porque Ele está vivo. Porque o Espírito Santo está em nós. E Ele opera em nós. Vamos cantar isso mais uma vez. Os banquetes de amor eu vou sarar. Levante as suas mãos. E eu sei. Aleluia. Nos teus banquetes de amor eu vou sarar. E o meu cálice você faz transbordar. Só pra você. E eu sei.
cálice de amor eu vou sarar. E o meu cálice você faz transbordar, para viver a vida assim só pra você. Viver aqui mendigando cura, nós não vamos viver aqui mendigando provisão, nós não vamos viver aqui mendigando segurança. Ele faz o nosso cálice transbordar, querido. Cante isso mais uma vez. Se transborda, você me mantém em tua presença. Sou como criança, você me mantém. Unges minha cabeça, você me mantém de pé. Em tua presença, sou como criança, você me mantém de pé. E unges minha cabeça, meu cálice transborda, você me mantém de pé. Atmosfera favorável e orar pelo pastor Fábio, que está lá em Americana. Ele é daqui de Campina Grande, está no hospital, teve alguns AVCs, mas nós vamos declarar cura agora mesmo. Amém. Você pode levantar aí comigo um clamor e liberar palavras de vida sobre ele agora mesmo. Amém. Vamos orar um pouquinho em outras línguas e vamos declarar com autoridade. Aleluia. Obra maneia que neraia daia sou. Era banaia nererere da mamaia como não era mamás. Ei, ai, ai, sou. Que é mamaia sim. Era mamaia sou. Nereio, nereba naia. Ei, oh, em nome de Jesus. Declaramos agora, oh, todo o seu sistema neurológico entrando em linha, tudo aquilo que foi afetado voltando ao normal, agora mesmo, oh, em nome de Jesus, oh, obrigada, Senhor, por livramento na vida do Fábio e da Jane, em nome de Jesus. O seu poder alcançando aquela família agora mesmo. Eles envolvidos pela sua graça, pela sua bondade. Oh, Pai, obrigada, Senhor, por poder. O mesmo poder que ressuscitou Jesus de dentre os mortos. Operando agora mesmo no corpo do Fábio. Levantando ele desse leito. Agora, em nome de
Jesus, em nome de Jesus. Diabo, seus planos foram frustrados na vida do Fábio. Os seus planos foram frustrados, em nome de Jesus. Oh, obrigada, Senhor. Você pode levantar suas mãos e dizer obrigada, Senhor. Ah, obrigada pelo seu poder, obrigada por boas notícias, obrigada pela sua graça, o seu favor, operando agora mesmo naquele hospital. Obrigada, Senhor, pelo Senhor fortalecendo Jane. Jane, seja fortalecida com poder agora mesmo, no seu homem interior, fortalecida, corroborada, em nome de Jesus. Aleluia, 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 aleluia. Obrigada, Senhor. Oh, obrigada, Senhor. Obrigada, Senhor. Aleluia. Aleluia. Você pode sentar um pouquinho. Vocês podem sentar. Eu queria só que vocês ficassem aqui comigo, por gentileza. Aleluia. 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 Querido. O Espírito Santo de Deus está em nós. A vida de Deus está em nós. É simples assim. É simples assim. Você pode falar isso comigo? Fala. A vida de Deus, o poder do Espírito, o próprio Espírito Santo está dentro de mim. Dentro de mim. Operando em mim. Operando através de mim. Aleluia. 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 Quero falar algumas coisas com vocês essa noite que saltaram meu coração. Querido, esse é o culto do Espírito. Ele está em mim e está em você. A gente vai corresponder ao Espírito junto. Amém. Você pode dizer isso para o seu irmão. Fala, nós vamos corresponder ao Espírito juntos. Aleluia. Corresponder ao Espírito. A gente começa por aí. Sabe, querido, o plano de Deus, ele não está no piloto automático. Ele precisa da nossa cooperação, da nossa concordância. Ele precisa da nossa fé para acontecer. Sabe, eu queria que você abrisse comigo. É um texto muito conhecido, na verdade. Lá em Lucas, no capítulo 1. Oh, aleluia. Obrigada, Senhor. Lucas 1:38. Oh, aleluia. Eu, na verdade, eu vou ler do 35. Você pode abrir comigo? Lucas 1:35. Respondeu. Estão comigo? Amém? Respondeu-lhe o anjo: descerá sobre ti o Espírito Santo, e o poder do Altíssimo te envolverá como a sua sombra, com a sua sombra. Por isso também o ente santo que há de nascer será chamado Filho de Deus. E Isabel, sua parenta, igualmente concebeu um filho na sua velhice, sendo este já o sexto mês para aquela que se dizia ser estéril. Porque para Deus não haverá impossíveis em todas as suas promessas. Então disse Maria: aqui está a serva do Senhor, que se cumpra em mim conforme a tua palavra. E o anjo se ausentou dela. Amém. Aqui é o anúncio da vinda de Jesus, da primeira vinda de Jesus, do seu nascimento. E o anjo fala com ela. Ela fala: como é que vai acontecer? Ela fala: olha, ó, o poder do Altíssimo te envolverá. Sabe, mas é interessante que além disso, ela lhe fala: olha, que sirva de testemunho para você, a sua prima também está grávida, aquela que se dizia estéril. Sabe, isso chama a minha e a sua atenção. Por que é tão importante nós anunciarmos as boas obras, aquilo que a gente vive, a experiência que nós temos com Deus? Porque serve de testemunho para que os outros vivam também.
Nós servimos de facilitadores para que o plano de Deus se cumpra na vida de outras pessoas também. Amém? Anunciando, né, quais foram os impossíveis que já se tornaram possíveis na sua vida. Seja ousado, querido. Seja ousado no seu trabalho, na sua universidade, no banco, no mercado. Seja ousado no ônibus. Aleluia. Seja ousado. E aí Maria diz assim: que se cumpra em mim, que se cumpra em mim a sua vontade, Senhor. Sabe, quantas vezes nós ouvimos o plano de Deus e realmente você olha e fala: meu Deus, como vai ser isso? Ei, fique tranquilo, o como não é seu. Se fosse, seria um problema, mas não é. Amém. Qual é a sua parte? Confiar, acreditar no plano de Deus. Ser alguém que colabora para que o plano de Deus se cumpra. Corresponda ao plano de Deus. Se consagrando, dizendo: cumpra em mim, Senhor. Você pode dizer isso agora mesmo? Fala: cumpra em mim, Senhor, a sua vontade. Sabe, às vezes a gente falando sobre cura. Ei, querido, eu estava vendo Guto profetizando num culto de missões. E ele disse: vai vir uma onda de curas e milagres sobre o Ministério Verbo da Vida, como nunca houve antes. E aqueles que decidirem gerar vão viver. Eu sou uma geradora. Você é um gerador? Falei: eu sou um gerador da palavra de Deus, das promessas de Deus. E ele disse também: olha, isso era 31 de agosto, já se passaram 2 meses. Ele disse: nos próximos 9 meses, algo grandioso vai acontecer. Vai ter um crescimento, um aumento sobre as nossas vidas, sobre a nossa igreja, sobre esse ministério. Mas só vai viver quem conceber. Tá comigo? Quem disser: cumpra em mim, Senhor, cumpra em mim. E a gente coopera com o Espírito de várias formas. A primeira forma é através da nossa fé. A gente recebe a palavra, recebe ela como sendo verdade absoluta, mesmo sem ver o como. Lembre-se, o como não é seu. Amém? Você concebe, você pega aquilo pela fé e você começa a ter ações correspondentes, você fala a respeito daquilo. E lembre-se que fé é como uma semente, ela precisa ser lançada à terra, ela precisa ser regada e ela vai brotar e ela vai amadurecer e ela vai se tornar uma planta vistosa, e depois ela dá flor e depois ela dá fruto. E muito fruto. Tem gente perdendo o resultado, o fruto, porque é impaciente. Fé e paciência andam juntos, querido. Não tem como gerar sem paciência. Quando você está grávida, eu falo aqui com as mamães, né, é uma expectativa mesmo. No começo, logo quando você descobre que é grávida e Maria Vinheira de primeira viagem, você fica pensando só assim: meu Deus, vai ter que sair daqui. Você pensa logo no parto, é ou não é? Ufa, não estava sozinha nessa. Mas depois, e no começo também, você tem que ficar se lembrando que está grávida, porque não dá para ver. Tá comigo? É fé, gente. Mas está ali crescendo, se formando. Mas chega no final também, você não vê a hora de sair, de nascer, de você pegar no braço. E aquele medo que você tinha no começo, ele vai embora, porque você quer ver o fruto no seu braço. Sabe, muitas vezes quando você recebe uma palavra de Deus, eu não estou falando profecia não, estou falando a palavra de Deus mesmo, gente. A gente vai ver se cumprir: nos últimos dias, eis que derramarei do meu Espírito sobre toda a carne. Amém.
Esses sinais acompanharão aqueles que creem. Em meu nome expulsarão demônio, falarão outras línguas, imporão as mãos sobre os enfermos. Eles serão curados. Amém. Eu creio também em palavras específicas. Mas ei, se a gente não recebe nem o que é geral, por que que a gente vai tentar receber coisas específicas? Se não tem fé para viver o que é geral, vai ser mais difícil ter fé para viver o que é específico, querido. Está comigo? Amém? Receber essa palavra. E realmente, normalmente você fala, uau, isso é grande. Mas querido, continue gerando, continue gerando, continue gerando, continue gerando, porque aquilo vai tomar forma dentro de você, aquilo vai crescer, aquilo vai se tornar um fruto visível. E quando tiver maduro, aquele medo do começo de como é que eu vou gerar isso, ele acaba e você só quer ver o fruto na tua mão. Amém. Faz sentido para você, querido? Cumpra em mim, Senhor. Fala de novo, fala, cumpra em mim a tua vontade. Um facilitador, um cooperador do Espírito. Amém? Ouvindo a palavra, outra forma que a gente tem para mergulhar no plano de Deus, porque Ele não está no piloto automático, a gente vai ver. Você pode ir comigo em João. Aleluia. 16:13. João 16:13. Olha o que está escrito. Quando vier, porém, o Espírito da verdade, ele vos guiará a toda a verdade, porque não falará por si mesmo, mas dirá tudo o que tiver ouvido e vos anunciará as coisas que hão de vir. Sabe, o Espírito Santo, o poder de Deus, a vontade de Deus, ela não acontece no piloto automático. Sabe, aqui, por que que o Espírito nos anuncia as coisas que estão por vir? Porque a gente precisa crer nelas. A gente precisa gerar elas. O Espírito Santo está comunicando coisas comigo e com você que vão acontecer para que eu e você creiamos e cooperemos com o plano dele. Isso diz a respeito do Brasil, isso diz a respeito das nações, isso diz a respeito da sua casa, isso diz a respeito da sua vida pessoal, isso diz a respeito da sua igreja. Mas sabe por que eu comecei falando que isso diz a respeito do Brasil, das nações? Porque quando a gente pensa só na gente, a gente está vivendo uma vida muito, muito inferior àquilo que Deus tem para nós. Porque a Bíblia diz que a gente é sal e luz do mundo. Esse poder todo que está dentro de mim, de você, é resposta para a nossa vida pessoal? É sim! Mas ele faz o nosso cálice transbordar. E se transborda para a direita. E se transborda para a esquerda. E se transborda para a frente. E se transborda para trás. E se transborda por onde você passa. Como resposta. Porque o poder de Deus está dentro de você. Ele vai nos anunciar as coisas que estão por vir. Você pode ouvir? Você pode ouvir a voz do Espírito? Ei, a palavra de Deus nos diz que nós o conhecemos. O mundo não pode crer, não pode receber, mas nós o conhecemos, porque ele está em nós. Ei, o Espírito Santo não é uma pessoa distante, não é uma pessoa esquisita. Talvez você esteja pensando, Juliana, mas eu queria ouvir mais a voz do Espírito. Aquete a tua mente, querido. E ore mais em línguas. E você vai ouvir ele te anunciando as coisas que estão por vir. Eu ouvi uma figura, né? Se eu tô com as mãos cheias, tô com a mão cheia, aí Luana vem para querer me dar a Bíblia dela. Como é que eu vou pegar?
pode vir. Como é que eu pego? É a mesma coisa. A minha cabeça está cheia. É difícil ouvir a voz do Espírito. Mas quando eu aquieto os meus pensamentos, fica fácil receber de Deus. Amém? Obrigada, amiga. Sabe, não fica tentando você mesmo dar a resposta para Deus. Ele é mais inteligente do que eu e você junto. Ah, querido, eu tô com tanta sede de ouvir mais do Espírito. E você? E você? Você pode fechar os seus olhos agora mesmo. A gente está no culto do Espírito. Deixa ele falar um pouquinho aí com você. Aleluia. Aquieta aí a sua mente. Lança sobre ele as suas ansiedades. Ele tem cuidado de você. Tem coisa que você não consegue resolver mesmo, querido. Lança sobre ele. Ficar quieto, né? Vamos treinar? A Bíblia diz: aquietai-vos e sabeis que eu sou Deus. Para de pensar e não pensar em nada. Se consagra ao Senhor. Fala: Senhor, eis-me aqui, eu te amo. Eu reconheço a sua vida em mim. Eu reconheço a sua voz. Eu te conheço. E se aquieta.
desejo um refrigério, uma paz nessa presença, querido. Aleluia. Uma paz não porque tudo vai bem o tempo todo, não nas circunstâncias, mas porque tudo vai bem por dentro. Precisa fazer mais isso, não é? Aleluia. Tem direção para você. Tem direção, tem paz nesse lugar da presença de Deus. Existe direção. O que fazer, o que não fazer, o que comprar, o que não comprar, onde ir, onde não ir. Qual a hora certa? Até a hora de acordar. Tem alguém aqui se planejando para acordar? Eu vou acordar tal hora. Ei! Até a hora de você acordar. Tem a hora certa. Sabia? É você, né? Guiados pelo Espírito, Ele vos revelará as coisas que hão de vir. Porque vai acontecer simplesmente porque Ele disse, não. Não vai acontecer só porque Ele disse. A gente precisa pôr fé nisso. A gente precisa cooperar com o Espírito. Porque senão, nunca vai se cumprir. Ei, eu não estou jogando praga. Eu não estou jogando praga. Eu estou dizendo o que a Bíblia diz. Sem fé, perseverança, paciência, ninguém herdou as promessas. Olha os heróis da fé. Como eles herdaram? Como eles conquistaram? Fé, perseverança e paciência. Você pode falar isso comigo? Fé, perseverança e paciência. Nós somos a geração da internet, do micro-ondas. Dá alguns segundos no celular que a gente não está tendo resposta, a gente fica lá clicando, agoniado. Eu fico agoniado, você fica? Meu Deus, perdeu o sinal. Né? Mas sabe, com Deus, a gente vai ter que se aquietar, a gente vai ter que ouvir, e a gente vai ter que juntar fé, perseverança e paciência. Amém? Então vamos lá, a gente falou como cooperar com o Espírito. A primeira coisa, ouvir a palavra de Deus e decidir conceber, gerar aquilo. A outra coisa que nós vimos agora mesmo, ouvir a voz do Espírito, se aquietar e reconhecer, sabe? Leia esse texto para você mesmo, fala: o Espírito Santo, o Espírito da verdade está em mim, Ele me revela as coisas que hão de acontecer. Eu não estou sem direção, eu não estou confuso, eu não estou sem saber a respeito do futuro. Ele me revela as coisas que hão de acontecer. Eu conheço a sua voz. Você pode fazer essa confissão comigo? Com ousadia, fala: eu conheço a voz do Espírito. Ele me revela as coisas que hão de acontecer. Eu conheço a voz do Espírito.
Eu conheço a voz do Espírito. Ele fala comigo. Eu compreendo. Eu entendo. Eu correspondo à sua voz. Amém. E é um exercício diário. Não sei se você já teve. Olha, se a gente tiver atento, o Espírito Santo ensina até receita nova pra gente. Às vezes abre a geladeira, o que combina com o quê? Ah, isso aqui. Aí o Thiago fala assim, nossa, que delícia. Eu falo, coma, porque eu não sei se eu vou fazer de novo, porque era o que tinha ali na geladeira, eu misturei com a delícia. O Espírito Santo me ajudando a cozinhar. Tá comigo? Parece brincadeira, mas é verdade. Põe a carne mais cedo no forno. Sai um pouco mais cedo de casa. Ei, não compre isso. Vá em tal lugar. Fale com tal pessoa. Ei, manda uma mensagem, mas eu não sei o que falar. Fala, oi, eu lembrei de você. Posso orar por você? Corresponda. Você não sabe como as coisas vão acontecer. Tá comigo? Mas se a gente não der o primeiro passo, os próximos não virão. É simples assim. Com certeza, você está pensando em alguém. Às vezes você lembrou dessa pessoa do nada. Manda uma mensagem. Faz uma ligação. Acorda de madrugada, às vezes, lembrando de alguém. E quantos livramentos você pode ajudar o poder de Deus, como mão forte, tirar do laço da morte as pessoas. Tá comigo, querido? Eu queria ler com você Romanos, capítulo 8. Que doce presença, não é? Você pode dizer comigo, que doce presença. Aleluia. Romanos 8, 26. Também o Espírito, semelhantemente, nos assiste em nossas fraquezas, porque não sabemos orar como convém. Mas o mesmo Espírito intercede por nós, sobremaneira, com gemidos inexprimíveis. E aquele que sonda os corações e sabe qual é a mente do Espírito, porque segundo a vontade de Deus, é que ele intercede pelos santos. Esse texto está falando de cooperar com o Espírito. Como? Orando em outras línguas. Eu quero lançar um desafio aqui. Orar em línguas 30 minutos por dia. Para tudo. Ah, Juliana, mas eu oro mais. Ok, se você ora mais, ore mais. Eu estou lançando um desafio, ok? Para tudo. Porque muitas vezes a gente ora muito, mas ora dirigindo, ora cozinhando, ora tá comigo, ora tomando banho. Mas para tudo. 30 minutos. Vai orar em outras línguas. Para ativar o seu espírito. Para colocar as coisas para recarregar. Para ouvir aquilo que ele tem para revelar. E sabe por quê? Porque esse texto diz assim, ó. Ele nos ajuda nas nossas fraquezas. Sabe qual é essa fraqueza? De não saber orar sobre todas as coisas. Eu preciso dessa ajuda. Você precisa dessa ajuda? Ele nos assiste. Ele nos assiste. Nos ajudando a orar. Você começa a orar em outras línguas e o Espírito vai te conduzindo, te lembra versículos, te lembra aquilo que você ouviu e você proclama a palavra de Deus. Você começa a deixar mesmo o Espírito Santo te conduzir para águas mais profundas. Está na hora de perder o controle, querido. Ai, mas a minha reputação. Ei, você já, querido, a tua vida já não é mais sua. Não vivo mais eu, mas Cristo vive em mim. Amém? Está na hora de perder o controle. Está na hora de se
se deixar levar correspondendo ao Espírito. Ah, mas tem hora que eu vou parecer doido. Bem-vindo ao clube dos doidos. Ah, mas eu vou dançar assim, vão olhar para mim. Que olhem, eu vou corresponder ao Espírito. Amém. Ah, mas eu vou falar uma coisa, e se não acontecer? Ei, o como não é seu, para. Sabe uma coisa que me ajuda muito a corresponder ao Espírito? É que eu entendi que o processo é simples, o resultado que é sobrenatural. Tem gente que quer que o processo seja sobrenatural, mas o processo é simples. Você chega e fala a palavra de Deus. Você chega e corresponde àquela direção, de forma simples. Às vezes você também não está entendendo absolutamente tudo. Por que que você está mandando aquela mensagem? Por que que você está falando aquela palavra? Mas, querido, simplifica. Você já vive no sobrenatural. Você não precisa ser esquisito para viver o sobrenatural. Está comigo? Você pode dizer isso para você mesmo. Fala, o processo é simples. O resultado é sobrenatural. Você não precisa ficar se tremendo para ver alguém com dor de cabeça, passando mal, doente, para dizer, eu vou orar por você. Creia e corresponda ao Espírito. O processo é simples, o resultado é sobrenatural. Amém. Ai, mas veio aquela direção de eu dar uma oferta para alguém, ou isso aqui, mas aí eu acho que ela não precisa. Você não tem que achar nada. Corresponda ao Espírito. Amém. Está comigo? E você vai ser resposta. Você vai ver o poder de Deus em operação em você e através de você. Amém, querido? Você recebe essas coisas? Existe um nível maior. Existe mais glória, existe mais unção. Mas a gente fala assim, ah, por que que as coisas não acontecem como não sei o quê? Ei, porque o Espírito Santo se move em você. Se você não fizer nada, não acontece. Amém. Como o poder de Deus vai entrar nas universidades? Como? Quem aqui é universitário? Levanta a mão. Você pode dizer assim, cumpre em mim, Senhor, a sua vontade. É através de você, querido, cheio do Espírito, cheio da palavra, cheio de sabedoria. Amém. Aleluia. Aleluia. Eu tenho algumas coisas para a gente orar juntos, mas eu queria trazer isso para vocês. Três coisas, três formas de corresponder ao Espírito. Ouvir a palavra, pegar pela fé e gerar isso. Segunda forma, reconhecer que o Espírito Santo nos anuncia e ouvir do Espírito. E a terceira, mergulhar em oração em outras línguas. Amém? Quem ora em línguas não fala a homem, senão a Deus. Em Espírito ora mistérios. Mas quem ora, ora porque para que possa interpretar. Ei, você vai saber. Você vai saber porque você está orando. Aleluia. Uma vida sobrenatural tem um processo simples, resultados extraordinários. Processo simples, resultado extraordinário. Que processo simples é esse? Uma vida de consagração, de oração, temente ao Senhor, crendo, confiando, confessando a palavra, amando as pessoas. Processos simples, resultados extraordinários, resultados sobrenaturais. Amém, querido? Aleluia! Você está pronto para a gente orar? Aleluia! Vou pedir para as meninas, tem meninos também, para o louvor subir de novo.
Aleluia. Oh, aleluia. Você pode ficar de pé. Aleluia. Existem alguns motivos de oração borbulhando no meu coração para a gente pegar junto. Amém? Um deles é a eleição dos Estados Unidos, querido. Pensa num negócio importante para a gente orar. A gente vai orar sobre isso, é agora mesmo. Você está pronto? Aleluia. Angélica vai subir para o louvor e vai me ajudar nessa oração. Está ali atrás se organizando. Outro motivo de oração que nós vamos orar essa noite: eleições aqui no Brasil. Ei, querido, é tempo da gente se levantar com ousadia. Porque quando os bons se calam, os maus governam. Tá comigo? Nós não vamos nos calar, querido. Nos levantando como igreja, orando para que as pessoas cheias do Espírito, cheias da palavra, cheias de sabedoria, de conselho, estejam no lugar de governança. Lugares de autoridade, de forma estratégica. Amém? Aleluia! Aleluia! Ah, nós vamos orar sobre essas coisas. E nós vamos colocar algumas coisas em ordem. Amém? Você está pronto? Aleluia! Orando, guiados pelo Espírito. Amém? Aleluia! Vamos começar a orar um pouco em outras línguas. Você vai ouvir coisas. Ele vos anunciará coisas que hão de vir. Aquele que ora em línguas, ore para que possa interpretar. Você vai ouvir palavras. Declare sobre os Estados Unidos. Levante com ousadia agora, como igreja do Senhor. Amém? Rebramalai, Jesus, espírito de sabedoria e de conselho sobre os líderes da igreja nos Estados Unidos, para orientar o povo, para votar com base nos princípios da tua palavra, Pai. Escolher o melhor candidato, Senhor, de acordo com a tua palavra. E nós declaramos que esse processo eleitoral, Senhor, vai fazer parte dos teus planos e dos teus projetos, dos teus propósitos para os Estados Unidos, Pai. Obrigada, Senhor, por políticos sendo eleitos, Pai, que vão favorecer a expansão da pregação do Evangelho naquela nação. Obrigada, Pai, por portas abertas para missionários, para que missionários possam entrar com mais facilidade naquela nação. Em nome de Jesus, nós declaramos portas abertas, nós declaramos favor, nós declaramos graça
diante das autoridades, para que o teu evangelho possa ser propagado naquela nação, em nome de Jesus. Oh Pai, obrigado porque as portas do inferno, elas não podem contra a tua igreja. Obrigado por uma igreja se levantando com ousadia e com intrepidez. E em unidade, Senhor, unidade em cima da tua palavra, unidade, Senhor, em cima dos teus princípios. Uma igreja inspirada por você. Nós geramos isso, nós declaramos isso pela autoridade que nós temos no teu nome, Pai. Pela autoridade que nós temos no teu nome, nós intercedemos por aquela igreja. Por uma igreja forte, uma igreja ousada, uma igreja corajosa. Uma igreja que não vai se conformar com esse mundo, mas vai, Senhor, agir conforme a tua palavra e impactar aquela nação. Obrigada, Senhor, pela tua igreja fazendo a diferença no seu voto, Pai. Em nome de Jesus, é isso que eu oro e te agradeço. Aleluia! Magli, você pode orar pelas eleições aqui no Brasil. Querido, coloque intensidade, coloque o seu coração. Aquece aí as turbinas, querido. Subindo de nível, meu povo. Pai, nós levantamos a nossa cidade diante do Senhor. Pai, nós levantamos as cidades do Brasil diante do Senhor, Pai. Oh, Pai, nós levantamos a tua igreja diante do Senhor. A tua igreja conhece a tua vontade, Pai. A tua igreja sabe ouvir a voz do teu Espírito. Pai, a tua igreja, ela é inspirada pela tua palavra. Ela é inspirada pelos teus conselhos. Pai, a tua igreja é inspirada pelo Senhor. Pai, nós levantamos. Nós nos levantamos com ousadia, Pai, para estabelecer os teus planos e propósitos sobre as nossas cidades. Oh, Pai, nós nos levantamos como teu povo, que ora, oh, que ora diante do Senhor. E o Senhor é aquele que ouve o nosso clamor. Pai, nós te pedimos sabedoria, instrução do alto, para saber conduzir as nossas cidades, o nosso país. Oh, Pai, nós levantamos homens e mulheres que trarão os teus conselhos para o meio da tua igreja. Pai, nós levantamos o teu povo como um povo que sabe ouvir a sua voz e levantará o homem certo para cada cidade desse país. Pai, que os homens de boa vontade, que os homens que ouvem a tua voz, que os homens que ouvem as tuas instruções, eles sejam levantados como prefeitos dessas cidades, os vereadores dessas cidades. São homens que ouvem a tua voz, que ouvem o teu conselho, que a justiça seja estabelecida, Pai. Oh, que a tua justiça seja estabelecida, porque nós dizemos não à corrupção dessas cidades. Homens de bens governando, homens de bens governando, mulheres de bens, oh, assumindo seu lugar na política da nossa cidade. A nossa cidade é tua, Pai. Oh, nós declaramos que a nossa cidade pertence ao Senhor Jesus. As cidades desse país pertencem ao Senhor Jesus. Oh, a tua justiça sendo levantada em nosso meio. Oh, a tua justiça sendo levantada em nosso meio. Para que o homem justo governe. Oh, o homem justo governando. Oh, o homem justo sendo levantado.
Oh, que o teu conselho seja ouvido por cada um de nós. Que haja entendimento que não se trata de partidos, não se trata de jogo de futebol, mas se trata de um lugar de autoridade que o Senhor estabeleceu para o homem justo. Oh, nós chamamos por homens justos, mulheres justas. Oh, chamamos por homens e mulheres justos em cargos de autoridade, em cargos de autoridade. Em nome de Jesus, em nome de Jesus. Aleluia. Eu sei que me acompanha todos os dias da minha vida, ó Senhor. E eu sei, nos seus banquetes de amor eu vou sarar, e o meu cálice você faz transbordar, para viver a vida assim só pra você. Aleluia, aleluia. Eu quero te dar a oportunidade, querido. Se você não é batizado com o Espírito Santo, com a evidência de falar em outras línguas, essa é a hora de você sair daqui cheio do poder de Deus. Aleluia! Simples assim, querido. Como você recebeu? Você está levantando a mão para vir? Venha-se embora. Aleluia! Aleluia! Seja cheio do Espírito. Cheio do Espírito. Cheio do Espírito. Aleluia! Alguém mais junto com Ele? Aleluia! Aleluia! Cheio do Espírito, com a evidência de falar em outras línguas. Ah, querido, você vai orar, você vai recarregar suas baterias, você vai ouvir as coisas que estão por vir. Aleluia, não tenha vergonha. Ah, ousadia faz parte da fé. Aleluia, tem mais alguém aqui? Aleluia, aleluia, aleluia. Eu estou te dando a oportunidade. Aleluia, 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 obrigada, Senhor, aleluia, aleluia. Estende suas mãos para cá, feche seus olhos. Ei, antes, olha para mim, desculpa. Tão simples como nascer de novo. Crê com o coração, fala com a boca. Só corresponda ao Espírito, só corresponda ao Espírito. Simples assim. Estenda suas mãos para Ele. Pai, obrigada, Senhor. Obrigada pelo dom do Espírito. Obrigada pelo Teu poder vindo sobre o nosso irmão essa noite. Ele revestido de poder, sendo testemunha ousada de poder. Obrigada, Senhor. Obrigada, Senhor, por Ele cheio do Espírito e do fogo. Em nome de Jesus. Aleluia. Aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Ebra manai esse, tererere mamai esse, tererere manai esse. Cheio, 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 cheio. Ora manai e tererere baixa, tá orando em línguas. Obra manai e tererere manai e tererere mamai. Pode conduzir Ele. Aleluia, eu preciso te dar a oportunidade. Se você não fez Jesus Senhor da sua vida, é hora de você pode sentar. É hora de você receber agora.
salvação, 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 perdão para os seus pecados, cura para o seu corpo, vida abundante. Foi isso que Jesus conquistou na cruz. Tem alguém aqui no nosso meio que deseja receber Jesus? Aleluia. Faz um sinal com a sua mão. Aleluia. Todos salvos. Eu vou orar, caso tenha alguém na internet nos acompanhando. Amém? Então eu quero te pedir, se você está online e você quer fazer essa oração para receber Jesus, repita comigo agora mesmo. Senhor, eu recebo agora o sacrifício de Jesus por mim na cruz. Eu recebo agora o perdão dos meus pecados. Eu recebo agora o poder para me tornar filho de Deus. Obrigada, Senhor, por se tornar hoje o meu Pai. Obrigada. Em nome de Jesus, eu te agradeço, Pai, por tão grande salvação. Porque o Senhor Jesus morreu pelos meus pecados, mas ressuscitou e hoje vive. E eu recebo essa salvação, em nome de Jesus. Aleluia. Amém, querido? Você pode só dizer isso mais uma vez comigo? Simples assim. Um processo simples. Um resultado extraordinário. Um processo simples. Um resultado sobrenatural. Amém? Aleluia. E lembre-se do seu desafio. 30 minutos de fogo puro, conectado no Espírito, orando em outras línguas. Amém? Bora subir de nível, meu povo. Amém? Aleluia. Muito obrigada. Quero chamar a Magda.